Ele foi composto pelo primeiro sargento Adnelson Macedo, que é músico da banda do 7º Batalhão. Adnelson é natural de Pão Despacho, nasceu em 1973, filho de Dona Rosária da Silva Macedo e José de Souza. O hino a Bom Despacho proposto possui andamento e ritmo marcial, característica de hinos e canções. Sua letra, melodia e harmonia retratam de forma simples e objetiva as belezas naturais, os valores da nossa cidade e sua história, elevando o amor e carinho dos seus munícipes pela terra. O hino será executado pela banda de música do 7º Batalhão, acompanhado dos cantores, o próprio Sargento Adnelson, o Soldado Pires, Cristina Araújo, Márcia Couto, Babá e Homero Couto. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Bom Despacho, mãe querida, cena de sorriso, cantamos com emoção. As águas, campos e matas, as floridas nos alegram o coração. Nossa terra, nossa terra, Bom Despacho é a cidade do sol. Vem histórias, muitos valores, povo humilde, muita fé e tradição. Boa gente, mensagem aos concidadãos bondespachenses nesta data tão importante, tão significativa para os brasileiros. José Berg, com alegria, um prazer muito grande, uma satisfação ver como é que o povo veio compartilhar a comemoração do 7 de setembro, a data mais importante para os brasileiros. Tivemos uma participação ativa, contamos com a participação alegre das escolas, de muitas empresas, de todos os cidadãos. Enfim, foi um desfile muito bonito, muito emocionante, estou extremamente satisfeito. E mando para todo o bondespachense um grande abraço nessa data. Muito obrigado pela oportunidade, deixo aos bondespachenses um grande abraço e um convite para que venham participar do desfile, como essa grande população veio hoje, no próximo 1º de junho, no próximo 7 de setembro e em todas as festividades que comemora o espírito altaneiro do povo brasileiro e do povo bondespachense. Tá, muito obrigado, um abraço, felicidades a você, Fernando, e no próximo ano estejamos aqui juntos. Com certeza, um abraço. Tchau. No próximo ano, se Deus assim o permitir, nós estaremos registrando em vídeo e fotos toda a solenidade cívico-militar, que realmente é uma tradição
de renome na cidade de Sorriso. Agradeço a todos, faço votos que estejamos aqui em 2014, em 2014, em 2014, em 2014. Sargento Adnelson Macedo, que é músico da banda do 7º Batalhão. Adnelson é natural de Bom Despacho, nasceu em 1973, filho de Dona Rosária da Silva Macedo e José de Souza. O hino Bom Despacho proposto possui andamento e ritmo marcial, característica de hinos e canções. Sua letra, melodia e harmonia
retratam de forma simples e objetiva as belezas naturais, os valores da nossa cidade e sua história, elevando o amor e carinho dos seus munícipes pela terra. O hino será executado pela Banda de Música do 7º Batalhão, acompanhado dos cantores, o próprio Sargento Adnelson, o Soldado Pires, Cristina Araújo, Márcia Couto, Babá e Homero Couto. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Mãe querida, sem mais de sorriso eu canto a luz com emoção. São as águas, céus e matas, as floridas nos alegram o coração. Mostra a terra, nossa terra, bom espaço é a cidade do sol. Mensagem aos concidadãos pontos-pachenses nesta data tão importante, tão significativa para os brasileiros. Zeberg, com alegria, um prazer muito grande, uma satisfação ver como é que o povo veio compartilhar a comemoração do 7 de setembro, a data mais importante para os brasileiros. Tivemos uma participação ativa, contamos com a participação alegre das escolas, de muitas empresas, de todos os cidadãos. Enfim, foi um desfile muito bonito, muito emocionante, estou extremamente satisfeito. E mando para todo o bondespachense um grande abraço nessa data. Muito obrigado pela oportunidade, deixo aos bondespachenses um grande abraço e um convite para que venham participar do desfile, como essa grande população veio hoje, no próximo 1º de junho, no próximo 7 de setembro e em todas as festividades que comemora o espírito altaneiro do povo brasileiro e do povo bondespachense. Tá, muito obrigado, um abraço, felicidades a você, Fernando, e no próximo ano estejamos aqui juntos. Com certeza. Um abraço. Tchau. No próximo ano, se Deus assim o permitir, nós estaremos registrando em vídeo e fotos toda a solenidade cívico-militar, que realmente é uma tradição de renome na cidade do Sorriso. Agradeço a todos, faço votos que estejamos aqui em 2014. Em 2014.
sargento Adnelson Macedo, que é músico da banda do 7º Batalhão. Adnelson é natural de Bom Despacho, nasceu em 1973, filho de Dona Rosária da Silva Macedo e José de Souza. O hino Bom Despacho proposto possui andamento e ritmo marcial, característica de hinos e canções. Sua letra, melodia e harmonia retratam de forma simples e objetiva as belezas naturais, os valores da nossa cidade e sua história, elevando o amor e carinho dos seus munícipes pela terra. O hino será executado pela Banda de Música do 7º Batalhão, acompanhado dos cantores, o próprio Sargento Adnelson, o Soldado Pires, Cristina Araújo, Márcia Couto, Babá e Homero Couto. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Despacho, mãe querida, sem mais de sorriso, cantamos com emoção. Somos águas, céus e matas, as floridas nos alegram o coração. Nossa terra, nossa terra, Bom Despacho é a cidade do sol. Mensagem aos concidadãos Bom Despacho nesta data tão importante, tão significativa para os brasileiros. Zeberg, com alegria, um prazer muito grande, uma satisfação ver como é que o povo veio compartilhar a comemoração do 7 de setembro, a data mais importante para os brasileiros. Tivemos uma participação ativa, contamos com a participação alegre das escolas, de muitas empresas, de todos os cidadãos. Enfim, foi um desfile muito bonito, muito emocionante, estou extremamente satisfeito. E mando para todo o Bom Despachense um grande abraço nessa data. Muito obrigado pela oportunidade, deixo aos Bom Despachenses um grande abraço e um convite para que venham participar do desfile, como essa grande população veio hoje, no próximo 1º de junho, no próximo 7 de setembro e em todas as festividades que comemora o espírito altaneiro do povo brasileiro e do povo Bom Despachense. Tá, muito obrigado, um abraço, felicidades a você, Fernando, e no próximo ano sejamos aqui juntos. Com certeza. Um abraço. Tchau. No próximo ano, se Deus assim o permitir, nós estaremos registrando em vídeo e fotos toda a solenidade cívico-militar, que realmente é uma tradição de renome na cidade de Sorriso.
Agradeço a todos, faço votos que estejamos aqui em 2014, em 2014, em 2014, em 2014. Adnelson Macedo, que é músico da banda do 7º Batalhão. Adnelson é natural de Bom Despacho, nasceu em 1973, filho de Dona Rosária da Silva Macedo e José de Souza. O hino Bom Despacho proposto possui andamento e ritmo marcial, característica de hinos e canções. Sua letra, melodia e harmonia
retratam de forma simples e objetiva as belezas naturais, os valores da nossa cidade e sua história, elevando o amor e carinho de seus munícipes pela terra. O hino será executado pela Banda de Música do 7º Batalhão, acompanhado dos cantores, o próprio Sargento Adnelson, o Soldado Pires, Cristina Araújo, Márcia Couto, Babá e Homero Couto. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Senhoras e senhores, com vocês o hino a Bom Despacho, Cidade do Sol. Mãe querida, sonhos e sorriso cantamos com emoção. Somos águas, campos e matas, raças floridas nos alegram o coração. Nossa terra, nossa terra, bom despacho é a cidade do sol. Mensagem aos concidadãos bondespachenses nesta data tão importante, tão significativa para os brasileiros. José Berg, com alegria, um prazer muito grande, uma satisfação ver como é que o povo veio compartilhar a comemoração do 7 de setembro, a data mais importante para os brasileiros. Tivemos uma participação ativa, contamos com a participação alegre das escolas, de muitas empresas, de todos os cidadãos. Enfim, foi um desfile muito bonito, muito emocionante, estou extremamente satisfeito. E mando para todo o bondespachense um grande abraço nessa data. Muito obrigado pela oportunidade, deixo aos bondespachenses um grande abraço e um convite para que venham participar do desfile, como essa grande população veio hoje, no próximo 1º de junho, no próximo 7 de setembro e em todas as festividades que comemora o espírito altaneiro do povo brasileiro e do povo bondespachense. Tá, muito obrigado, um abraço, felicidades a você, Fernando, e no próximo ano sejamos aqui juntos. Com certeza. Um abraço. Tchau. No próximo ano, se Deus assim o permitir, nós estaremos registrando em vídeo e fotos toda a solenidade cívico-militar, que realmente é uma tradição de renome na cidade de Sorriso. Agradeço a todos, faço votos que estejamos aqui em 2014.